Estou fazendo esses Papai Noelzinhos aqui, ó, bem bonitinhos, né? Essa ideinha eu tirei lá do Pinterest, se eu não me engano, mas eu adaptei aqui do meu jeitinho, né? A gente sempre muda alguma coisinha. E esses Papai Noelzinhos estão saindo bastante, tá, meninas? Tem aulinha no meu canal aí já, tá? Desse Papai Noelzinho de feltro. É de pendurar na árvore, ele é bem grandinho, ó. Eu tô fazendo vários aqui, né? Eu até cortei já o triângulo. Eu, para não costurar na mão, né? Fazer o pontinho caseado, o que que eu fiz? Eu costurei no zigue-zague, na máquina, ó. Eu sempre deixo um furinho aqui embaixo para me encher de enchimento, ó. Então, eu costurei de zigue-zague, ó, com o pontinho zigue-zague. Não sei se tá dando para ver aí um pouquinho. Dá para ver, né? Um pouquinho que eu tô mostrando para vocês à noite aqui, ó. O pontinho zigue-zague para mim não ter que fazer a costurar na mão, né? E daí costura mais rápido, ó. Fiz aqui um monte, né? Agora eu tô cortando o feltro, né? Tô cortando a barbinha, ó, a barbinha dele, né? Que é essa aqui, ó. E já tô aproveitando e cortando a bolinha. Depois eu vou cortar a parte do rostinho e o narizinho, tá? E esses olhinhos aqui é uma miçanguinha que eu fiz, mas já tem aulinha no canal. Só tô mostrando para vocês como que eu fiz, diquinhas aí bem fáceis para vocês fazerem. Quem quiser faz na máquina, daí que costura mais rápido que costurar na mão. E esses Papai Noelzinho tá saindo bastante, então por isso que eu tô fazendo o zigue-zague em vez de costurar na mão aí. E aqui uma diquinha de quando vocês forem cortar o feltro, né? Eu também, ó, eu fiz a caneta mesmo. Eu sempre corto, ó, não em cima da caneta, eu corto do ladinho ali, ó. Tá vendo, ó? Tanto é que fica o risco. Eu vou cortar o risco para fora para não manchar o meu feltro. É uma diquinha legal aí para quem usa caneta, né? Como eu tô com pressa, eu peguei e usei a caneta mesmo. Não tenho a minha aquela caneta fantasminha, caneta para fazer no feltro, mas você pode cortar e daí você corta por fora, ó, tá vendo? Ó, tá ficando toda a caneta ali, ó, ó, e daí não vai sair a minha caneta aqui na minha barbinha, né? E eu desenhei do lado mais peludinho, né? Que o feltro ele tem dois lados, um mais peludinho e o lisinho. Eu desenhei do lado peludinho pro peludinho ficar dentro, que é o que mais junta a bolinha, né? Então, e eu vou usar, ó, tá vendo, ó? Ficou toda a minha caneta aqui, ó. Não ficou onde eu cortei, ó, tá? E daí eu viro ao contrário, né? Desenhei desse lado e eu vou usar desse lado para fazer as minhas barbinhas, ó. Já cortei a bolinha e que daí sobra um pedaço aqui, ó, da onde eu corto, né? Ó, que eu desenhei tudo, sobra um pedaço aqui. Eu pego esses dois e já aproveito para fazer as minhas bolinhas da touquinha aqui, ó. Tá vendo que legal? São umas diquinhas aí para vocês, quem faz, trabalha com feltro, para desenhar, não cortar, né? Não cortar ali a parte em cima da caneta, né? Você sempre corta por fora e deixa uma tesoura só para você cortar feltro, tá, meninas? Porque senão vocês estragam todas as tesouras de vocês. Então eu deixo uma só para feltro, uma só para tecido, uma só para papel, para não estragar a tesoura de tecido de vocês. Deixa só uma para feltro, né? Uma só para o teu tecido, que eu também costuro com bastante o tecido tricoline que eu uso. E daí eu uso bastante tricoline também, e daí eu deixo a minha tesourinha ali separada só para tecido. Ó, tá vendo? Ó, cortei as minhas barbinhas. E esse aqui que sobrou, vou aproveitar e vou fazer o meu círculo ali para cortar, para fazer a bolinha da touquinha do Papai Noel que sobrou. Então eu não perco nada do meu feltro aqui, ó. Tá vendo que sobrou aqui do meio? Eu já faço a minha bolinha ali, ó, para pôr na minha touquinha. Façam aí, meninas, essa aulinha já tem no canal aqui embaixo. Eu vou deixar na descrição desse vídeo a playlist que tem um monte de aulinha de Natal para vocês aí que vocês estão perdendo, quem não assistiu ainda, tá? Só tô fazendo
um vídeo bem rapidinho, porque como esse Papai Noelzinho tá saindo bastante, gostaram bastante desse Papai Noelzinho, usei fitinha dourada aqui, ó. Mas tem a aulinha dele aí no canal, tá, meninas? Só a diquinha da tesoura e do feltro para vocês aproveitarem aí fazer as aulinhas aí. Entra aí no meu canal, já curte esse vídeo, entra no meu canal e corre lá que vocês estão perdendo bastante aulinha de Natal aí, hein, meninas? E esses Papai Noelzinho estão bombando para ir na árvore de Natal aí, quem gosta de árvore de Natal, quem tem árvore de Natal grande, né? Tá bombando esse Papai Noelzinho aí, eu tô vendendo bastante aqui em Curitiba, tá? Então bora fazer enfeite de Natal aí, meninas, que no meu canal tá cheio de aulinha aí e vocês estão perdendo, tá? Só vou mostrar bem rapidinho aqui, ó, essa aqui também tem no canal, tá? Essa corujinha, deixa eu tirar aqui do pacotinho. Também tô fazendo bastante enfeitinho, ó, ela tá até cheia de pelinho aqui. Ela já tem no canal aí também, tá? Vou deixar aqui embaixo pra vocês a playlist com todos esses enfeites, minhas estrelinhas, que fofinhas! Olha que fofinhas as estrelinhas também, deixa eu tirar daqui. Já tem aí, tô fazendo bastante, tô até deixando no pacotinho pronto aqui, que daí me pedem. Eu já tenho aulinha aí no canal, tá, meninas? Então, corre aí se inscrever no canal, olha que fofinhas essas arvorezinhas de Natal também, tá? Então, corre aí pra assistir as aulinhas e fazerem, olha aí, ó, os enfeitinhos de Natal pra vocês porem na árvore de vocês. Mas o que tá bombando é esse aqui, esse Papai Noelzinho, então façam, que tão gostando bastante desse Papai Noelzinho, e eu tô a todo vapor aqui fazendo, e eu vim aproveitar e dar a diquinha pra vocês aqui, do feltro de como cortar, tá aqui, tô cortando, fiz todos os meus triângulos, agora tô cortando a barbinha, eu faço assim por etapa, né, fiz o triângulo, cortando a barbinha, e daí já cortando... o círculo aqui para fazer e tô na correria aí do Natal. Tesoura de feltro, né? Que essa aqui é de tecido, ó, diquinha. Tesoura só de tecido, tesoura só de feltro, para não estragar a tesoura de vocês. Eu já estraguei muita tesoura minha aí, porque eu não sabia. Então, estão pedindo bastante esse Papai Noelzinho aqui de feltro, muito fofinho ele ficou, coloquei glitterzinho, não sei se tá dando pra ver, tô até gravando de noite aqui, porque eu tô fazendo à noite, todo dia eu tenho que fazer Papai Noel, que estão me pedindo, então façam aí, meninas, esse Papai Noelzinho que tá vendendo bastante, vende aí na cidade de vocês, eu tô vendendo a R$5 aqui ele, né, porque o feltro é barato, eu estou vendendo a R$5, esses Papai Noelzinho aqui, cada, né? Então, façam aí, meninas, porque vocês vão vender. Porque tá vendendo bastante aqui, né? Tanto é que eu tô costurando à noite aqui. Todo dia tô fazendo, já faz 3 dias que eu tô fazendo Papai Noelzinho. Que só me pedem Papai Noel. Até estão me pedindo mais esse Papai Noel do que os outros enfeites que eu fiz. Então, aqui embaixo eu vou deixar a playlist pra vocês. Com todas as aulinhas de Natal que eu tenho aí. Então, corre lá pra fazer, meninas, esse Papai Noelzinho aí pra vocês vender na cidade de vocês, que tá bombando aqui, hein? Olha aí, ele é muito bonitinho, ele fica muito bonitinho no pinheiro, quem tem pinheiro grande aí, façam o que vocês estão perdendo de vender. Tô fazendo meus enfeites de Natal, que eu sempre faço aqui, eu sempre vendo bem aqui no enfeites de Natal, todos esses enfeites que eu tenho aí, que tem aulinha no canal, que eu vou deixar aqui a playlist embaixo pra vocês. Eu vendo bem, tá? Vendi bastante esses Papais Noéis que eu fiz. Entrem aí e dão uma olhada, meninas. Mas esse Papai Noelzinho aqui, como é baratinho, ele tá saindo bem, sabe? Então, eu acho que vale a pena vocês fazerem aí também. Tô cortando aqui pra mim não perder tempo, falando com vocês e cortando pra não perder tempo. Mas façam aí, meninas, um Papai Noelzinho que vocês vão vender, sim. Façam até para pôr na árvore de vocês, quem tem árvore grande aí, que vocês vão vender. Eu tô vendendo bem ele aqui, acho que já fiz uns 30, 40, tô fazendo mais aqui. Tô até gravando à noite, aqui não gosto de gravar à noite, porque daí fica meio escuro, né? Não tenho,
uma iluminação especial aqui para mim fazer à noite, daí o vídeo fica meio escuro. Mas eu quis só mostrar a diquinha do filtro ali para vocês e para vocês entrarem aí no meu canal e fazer esse Papai Noelzinho aqui. Eu até tô empacotando eles todos, os enfeitezinhos, né? Eu coloco no plastiquinho, deixo tudo no plastiquinho aqui, ó. Eu vou pôr mais aqui e deixo ali guardadinho, que se me pedirem já tem pronto. Tá aqui, ó, meninas, o Papai Noelzinho que eu faço e que tem aulinha no canal, tá? Esse aqui, duende, também tem no canal. Eu fiz de várias cores, ó, que bonitinho que ficou. Esse duendezinho aqui, daí a gente pendura pela toquinha dele. Eu fiz de várias cores, ó. Fiz um amarelo, fiz um vermelho também. Daí tem as corujinhas, que também tem aula no canal. As estrelinhas também tem aulinha no canal. Esse aqui, as bengalinhas do Noel, também tem. Dá pra fazer de feltro e dá pra fazer de tecido, tá? Essa casinha aqui, não lembro se tem aulinha, mas eu acho que tem também. A aulinha no canal tenho, sim, dela. Ela fica bem grandinha. E o Papai Noel aí, eu fiz o narizinho de bolinha. Esses que eu tô fazendo achatadinho, porque eu tô fazendo muito, né? Então, daí não tô fazendo o narizinho de fuxiquinho. Tô fazendo ele achatadinho, tá? Mas todos esses enfeites aqui é o que eu tenho, até essa vela, eu também tenho aula no canal. Aqui embaixo, na descrição desse vídeo, eu vou deixar para vocês a playlist, tá? Tá aí o meu pinheiro, enfeitei ele todo, né, com as estrelinhas aqui, ó, que eu fiz. Todas essas aulinhas tem lá no canal, tá, meninas? A corujinha, que eu amo essa corujinha, ainda pode fazer sem toquinha também, quem quiser, né? Eu fiz com toquinha, também tem um modelo de fazer sem toquinha, mas tá aí, ó, meus enfeites de Natal, tá lá eu, ó. Oi! Meus enfeites de Natal aí pra vocês fazerem aí pra árvore de vocês, a velhinha fica muito bonitinha também, em vermelho, né? E a casinha ali, ó, fica bem grande a casinha. Todos esses enfeites tem lá no meu canal, tá bom, meninas? Daí vocês economizam aí, né? Não precisa ficar fazendo enfeite pra comprar enfeite. Vocês fazem os enfeites de vocês aí, ó. Os duendezinhos aqui, a velhinha. Todas essas aulinhas tem lá no canal. Tá bom, meninas? Pra vocês fazerem, enfeitar a árvore de vocês. Esses Papai Noelzinho pra dar de presente, né? Coloca no saquinho. Eu dei de presente pra as professoras do meu filho. A corujinha, a estrelinha, né? Você faz um pacotinho com uma estrelinha e com uma bengalinha, fica bem bonitinho para dar de lembrancinha. Tem as mini árvores, deixa eu achar aqui, ó, as mini árvores também, ó, para vocês fazerem, ó, que bonitinha. Aqui, ó, vermelha, verde. Eu fiz de várias cores também para vocês fazerem aí de lembrancinha para dar pros professores. Tá bom? Ó, que lindo aí, ó, meu pinheiro enfeitado só com enfeites aí. E esses aqui também é de CD, tá? Até eu colei aqui na minha porta, é de CD. Aproveitei os CDs também, ó, colei ali na minha porta. Fiz aqui uns enfeitezinhos do Papai Noel, bem facilzinho de fazer também, tem a aulinha no canal, tá? É todo de EVA, Papai Noelzinho de EVA, as letrinhas eu ensino a cortar. E fica bem bonitinho para vocês fazerem também para... Bom, pode pôr imã atrás, colar um imã atrás e colocar na geladeira também. Fica bem legal, ideias aí para vocês fazerem de Natal, meninas. E olha essa arvorezinha aqui também que eu fiz. Essa eu fiz desse ano, de rolha. Ó, que bonitinha. Deixa eu pôr para cá que tá muito feio ali, né? Para ver melhor, ó. Mas ela é toda de rolha, gente. Eu aproveitei a rolha e metade, cortei. Também tem aulinha no canal, tá? Pra vocês fazerem, ó. Fica bem bonitinho. Fica um enfeite aí pra vocês pôr de centro de mesa. Ó, que legal. Fica de centro de mesa aí pra vocês fazerem. E é uma ideinha bem legal também pra vocês fazerem aí. Tem aulinha no canal. Tá aqui, meninas, tá tudo cortadinho. Tô terminando o meu Papai Noelzinho, que eu tô fazendo bastante, como eu já falei pra vocês aí. Façam, né? Tô fazendo bastante.
mostrar aqui também essa árvorezinha aqui, que também tem a aulinha no canal. Então, tem bastante opção para vocês fazerem aí. Não tem desculpa para não fazer enfeite de Natal. Essas aqui também tem a aulinha no canal. Ó, que bonitinha. Essas árvorezinhas, mini árvores aí para vocês. Eu coloquei na minha janela, ficou bem bonita. Esse Papai Noelzinho também já tem a aulinha no canal. Olha que lindo ele. Ele já tem a aulinha no canal também. Não é ideia minha, é ideia do Pinterest que eu tirei, se eu não me engano. Olha que lindo esse aqui também. Eu fiz para pendurar, ó, que lindo. Esse também eu fiz, mas esses dois não tem aulinha ainda no canal. Mas a maioria de todos os enfeites pequenos que eu tenho aqui, ele já tem aulinha aí no canal para vocês fazerem. Então não tem desculpa aí para não fazer, porque tem bastante coisa para vocês fazerem aí, meninas. Tá bom? Dá um like nesse vídeo se vocês gostaram, meninas. Curtam aí bastante, façam seus enfeites para vocês aproveitarem aí esse tempo de Natal, né? E fazer bastante coisas lindas para casa de vocês aí. Porque tem bastante enfeite aí, é só você querer fazer e não é difícil não, tá, meninas? É fácil, é só seguir o passo a passo lá que vocês conseguem fazer.